É o bolo de granulado. De quê? Ah. Essa é panela boa, essa daqui. A lá de casa é fina, quando você, tá conversando bem aqui, quando virou pro outro lado, já queimou tudo. O leite joga na panela e esquenta um pouquinho. Tem um tanto de minuto pra esquentar? Lembrando que tem que cozinhar com amor, né? Porque senão quem vai comer até engasga. E agora deixa ele dar uma descansada aí. Com a colher dentro ou fora? Fora. Minha barriga já tá roncando olhando pra essa receita bem aqui. Não dá não. Não dá nem pra brincar. Para aí.